Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa super dica. Mesmo às vezes você perdendo o raminho principal, o pimentão tem um poder de brotação muito forte. Então, não é impeditivo para você conseguir gerar uma muda linda, maravilhosa, igual essa aqui do cantinho de casa. Então, se você gostou dessa dica, compartilha com todo mundo. A ideia desse vídeo aqui foi através do pessoal me perguntar muito no vídeo do tomate se conseguia cultivar pimentão invertido também. Então, eu fiz o teste, estou aqui provando para vocês que você consegue cultivar tranquilamente pimentão invertido e fica lindo, fica maravilhoso na sua casa. Então, pessoal, aquele abração para vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!